Governador Jorge Cajuru, com a palavra pela ordem. Presidente, eu gostaria, Leila, que é uma irmã há 30 anos, Soraya e todas as mulheres, que vocês soubessem, Leila conhece o meu caráter, eu como líder do PSB, tive uma opinião, o presidente Rodrigo Pacheco é testemunha, que preferia escolher a senadora Ana Paula do Maranhão, Ana Paula Lobato, para fazer parte da mesa como terceira secretária. O Chico concordou comigo, o Flávio também. Apenas a questão regimental, porque Ana Paula, preparadíssima, ainda nem assumiu o seu mandato e é suplente. Então, o nome dela, regimentalmente, não poderia fazer parte da mesa. Mas que se registre em ata que o PSB teria uma mulher na mesa. É inadmissível, na verdade, que nós não tenhamos mulheres na mesa. O que o senador Cajuru coloca agora há pouco, da senadora Ana Paula, fiz o questionamento hoje mais cedo. O senador Flávio Dino, ontem à noite, me colocou claramente o desejo de que a Ana Paula, como pessoa que estará reconduzindo, estará aqui no Senado Federal, como mulher, seria, não há dúvida nenhuma, uma boa representante, como mulher representando a mesa diretora. Por questões regimentais, senador Flávio Dino está aqui, inclusive, do meu lado, por questões regimentais, ela ficou impossibilitada de passar nesta primeira rodada. Mas eu quero antecipar, presidente, porque nós temos ainda 4 anos de mandato pela frente, e deixar aqui registrado, na próxima rodada de mesa diretora do Senado, não tem mais essa. Nós vamos participar, sim, como titular. Vocês sabem, nós temos 10 anos sem mulher na titularidade do Senado Federal na mesa, gente. Nós vamos para 12 anos. Então, não podemos, na verdade, perpetuar uma mesa totalmente masculina. Não vou nem citar o nome machista, não, mas uma mesa masculina.